pra cá e muito, muito barulho para Livi e JC Flow! Vamos que vamos, certo? Mano, mano, mano! Olha a fantasia desse cara! Já pegaram a música lá do Plato Plomo, mano! E a maquiagem dele foi eu que fiz, então grande! E aí, como é que vai ser seu Google hoje, Livi? Porsche. Aê! Orchak versus El Pablito, certo? Pra quem não percebeu ainda, El Pablito é ele, tá bom? E o Orchak é ele, tá bom? Só pra deixar bem claro. E parou, para aí pra ver quem começa as guerras? É isso mesmo, Orchak que começa, certo? Quem quer batalha boa, grita o quê? Nem dá pra te atacar, já tá com a cara de morto. Ele é o Pablito, sua rima nunca fui. Cê vai ser mesmo preso, por só manda rima ruim. Aê, jogo, J, cê não vai conseguir. Por isso que você não é MC. Aê, parceiro, eu faço rima desde ventre, fantasiado de palhaço. Palhaço você é sempre. Palhaço eu sou sempre, tipo um playboy cari. Eu passo, roubo sua rima e ainda roubo um campari. Eu sou tipo um palhaço, aqui que eu tô no jogo. É porque eu mato os cavalos e faço o circo pegar fogo. Faz o circo pegar fogo contra o J, não. Por isso que eu falo que cê é cuzão. Aê, Joe, cê tá ligado que você é vacilão. Que o Pennywise não assusta um rato de porão. Que rato de porão? Olha o calor, você não é MC, é um burro e não comunicador. Eu falo com a plateia, você não tem ideia. Qual é sua dica? Cê é gatinho, eu sou o leão de Nemeia. Eu sou gatinho, eu sei que o bigode tá chave. Aê, parceiro, eu sei que agora você bate a nave. Mas cê não mandou nada, por isso agora eu somo. Você vai morrer com essa porra, é Plato Plomo. É Plato Plomo, cê não tem um molho. Isso é um código de barra desenhado com lápis de olho. Foda, deixa eu entender, cê se incomoda. Acredite o beat, o MC ou foi a moda. Aê, parceiro, você tá com a mecha verde. Sua cara é estranha e ela bateu na parede. Cê quer ser a capa da Rogue, otário? Você tem amigo imaginário. Agora eu preciso de André. Aê, droga. Por hora de quem começou, certo? Levanta sua mão pra quem gostou das rimas de Corcha. É, como é que é? Cara, porque essa chave é... Oxaque! Orchak 1-0, certo, quebrada. Nada está perdido, principalmente porque bate e volta, o bagulho é louco e intenso. Tá entendendo? Não bate nele. E aí, DJ? Ei, irmão, onde que você pode puxar? Levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão. Levanta a mão, levanta a mão. Levanta a mão, levanta a mão. A gente tem mais dois marginais. Só quem tá vivo, só quem tá vivo. Isso aí. É nóis. Levanta a mão, família. Que isso? Tá ótimo, sábado lindo. Só tem duas opções.
ele o beat, Joe. Contra o Jota, cê não vai aguentar. Cê tá ligado que vira o beat, que esse é o limite que eu vou matar. Tá de palhaço, por isso cê pede. Agora o Jota não passa, não paga de louco. E um passa maquiagem, outro é filho de PT, ele veio pra passar reboco. Meu Deus, eu não entendi, cê quer tirar tanque, não desenrola no rap, imagina no funk. Mesmo assim, tipo Anne Frank, eu sou o Frank, tem um ponto ressoante. Ai meu Deus, tá ligado que você já vai morrer, ponto J, camarada, agora você vai perder. Cê falou que não entendeu, porque cê não é guerreiro, realmente cê não vai entender o que é o teu pai pedreiro. Eu não sou guerreiro, eu sou a guerra inteira, que mata todo mundo quando pisa na trincheira. Ele fala muito, eu te ajudo, com a cara grande tá parecendo com escudo. Ele até falou que ele é a guerra inteira, e agora cê vai morrer, cê tá pisando na trincheira. Mas cê nem sabe o que é guerra, onde tem uma docinha de frente, vários inocentes tá morrendo. Passa o prego de presidente. A teu presidente rima melhor que você. E olha que você é residente da CT. Não dá pra te entender. Você não entendeu o grito, é matar ou morrer. Mas tá tudo bem, esse é o limite. Você mata o presidente enquanto eu mato o beat. Você mata o beat contra o J sem flow. E parceiro é jogador, mas chega e marca o gol. É claro que eu mato o beat, que é ritmo e poesia. Só que eu tenho tanta poesia que o ritmo atrofia. Mas não te ajuda, então pelo amor de Deus, chama Deus pra Deus se acuda. Ele falou que é o J sem flow, pelo visto eu também percebi. Já que você é o J sem flow, seu menino do flow, me chamaram Lil V. Bagulho é esse, o bagulho é um só, certo? Por ordem de rima? É. Aê, família, muito barulho para quem gostou das rimas de Eu, Pablito! Peso, peso, diferentemente, barulho, quem gostou das rimas de Oxaque! Oxaque no Chulas, certo, meu parceiro? Barulho para o Pablito também, quebrada! Acontece. Eu adorei essa fantasia. É isso mesmo, falando.